Gente, a Copa está tão próxima, né? Mal vejo a hora de assistir o Esquadrão Canarinho em campo em busca do Hexa. A turma do Tite já está na Granja Comari. Ainda estão pertinho da gente, lá na Serra, em Teresópolis. Quietinhos e concentrados, lá na cidade de Tereza. Sim, gente, esse é o significado de Teresópolis. Mas para os íntimos como a gente, Tere. Mas e na Rússia? Onde será a casa de nossos canários de chuteiras? Será em Sochi, claro. A cidade, além de ser belíssima, tem umas curiosidades que a torcida brasileira, no mínimo, vai amar, meu bem. A cidade, de 400 mil habitantes, é conhecida como Riviera Russa, por ser ponto turístico devido à temperatura amena e por suas atrações naturais, ao ponto de ter sido apelidada pelos russos como a Pérola do Mar Negro. Também pudera. Olha só o look desse lugar. Tem até montanha. Além desse mar maravilhoso que me hipnotiza, olha só, um dia vou pegar um bronze russo. Quem sabe ainda nessa Copa, junto com os nossos jogadores. Mas enquanto esse dia não chega, só me resta ficar paquerando o Sochi. Vocês sabiam que a nossa Pérola também recebe o grande prêmio de Fórmula 1, além de ter sido sede das Olimpíadas de Inverno em 2014? Gente, com tanta movimentação, já querem morar lá, pois estou me sentindo mais à vontade do que no meu humilde lar. Por falar nisso, a charada de hoje está moleza. Rapidinho vocês adivinharão a palavra russa em questão. Então, vamos lá? Considerando que a Granja Comari aqui em Teresópolis e lá em Sochi, a Pérola, serão a casa da seleção brasileira, o que seria a palavra dom? Repetindo, dom. Gente, que isso? Dom significa casa. Viu só como o russo é fácil, fácil? Enquanto eu vou reservar meu pacote de férias em Sochi, me despeço de vocês. Pacá, pacá.